enfada. Gravar assim, o Natal, o celular deitado assim, ó. Aí, ó. Olha que o pavão, que bonito aqui, ó. No meu amigo Dequinha e Gilson. Aí, Natal, aí, Natal, ó. É aqui no meu colega aqui, ó. No meu vizinho, ó. Olha aqui a natureza bonita, ó. Ó, meu Natal. Lá na frente. Tá vendo aí, Natal? Na casa do meu amigo aqui, Natal. Ó que lindo, ó. Ó, Natal. Tá vendo? Primos públicos também. Tá vendo aí, Natal? Buscar os bezerros. No canal Natal Calado para ajudar o Hospital de Barreiros e dê o seu like.